Uma grande satisfação ter todos vocês conosco. Maior satisfação ainda ter conosco o professor Gerard Vergniaud, que aceitou nosso convite para ministrar curso da Escola de Altos Estudos, a Teoria dos Campos Conceituais. Vou falar um pouquinho do professor Vergniaud. O professor Vergniaud recebeu o título Doutor Honoris Causa da Universidade de Genebra em 1995 e membro da Academia de Ciências e Psicologia da Rússia em 96. Ele foi diretor de pesquisa de primeira classe do CNRS, equivale à Bolsa Produtividade 1A do CNPq. O professor Gerard Vergniaud ocupa funções de destaque em coordenações e representações de diferentes comitês e órgãos representativos na área de educação matemática, ensino, pesquisa e avaliação internacional em nível governamental e não governamental. É membro do comitê editorial das mais prestigiadas revistas científicas da área. Pesquisador renomado, com significativa contribuição de produção de conhecimento na área de educação matemática, é um conferencista brilhante. Estudantes de diferentes países deslocam-se para a França para fazerem seus estudos com o professor Dr. Gerard Vergniaud, assim como é também procurado por inúmeros colegas para discutir os avanços de novas teorias da área. Orientou mais de 80 dissertações de mestrado e tese de doutoramento. Autor de significativa produção bibliográfica, com livros e capítulos de livros e artigos publicados nas mais importantes revistas da área. Professor Vergniaud é o autor da Teoria dos Campos Conceituais, que será tema deste curso monográfico da Escola de Altos Estudos. Eu peço então uma grande salva de palmas ao professor Vergniaud. E mais uma vez eu agradeço ao professor Vergniaud por estar conosco e a todos vocês, porque este curso não existiria sem ele e sem vocês. Muito obrigada a todos. Obrigado pelo seu convite. Muito obrigado. Eu estou muito feliz por poder passar essa semana, mais a outra semana, com vocês, para abordar, para falar da pesquisa sobre o ensinamento e aprendizagem da matemática. Eu tenho duas desculpas a fazer. Não, eu peço desculpa por não falar português, em primeiro lugar, mas a Jacqueline vai me ajudar. Eu conto com sua ajuda. Ela já fez algumas traduções sobre minhas falas alguns anos atrás. Eu agradeço muito por isso. E a segunda desculpa é, como eu sou já com uma certa idade, eu tenho um pouco de dificuldade com a tecnologia moderna. E eu tenho afeto para os slides transparentes, que me permitem escolher, redirigir, orientar meu curso conforme o que eu acho importante. Defendi minha tese com Piaget, que era um grande especialista do desenvolvimento da criança, Piaget, né? Ele não trabalhou muito nos programas, nos currículos escolares, né? Nas guias curriculares, mas eu, a partir do momento em que eu me interessei à aprendizagem da matemática na escola, eu observei o desenvolvimento das crianças, ao mesmo tempo, dentro de campo conceitual preciso. Isso é uma teoria de desenvolvimento que foca as crianças até no início da vida. Isso daqui diz também respeito a início da vida. A segunda ideia foi que eu sempre gostei da matemática, mas na minha vida houve muita contingência. Eu fiz outras coisas ao mesmo tempo e depois eu voltei para a matemática.
é nome das matemáticas modernas, do movimento da matemática moderna. Isso que me levou, tá? A matemática. Sempre, rapidamente, eu verifiquei que havia ideias interessantes nas matemáticas modernas, mas, ao mesmo tempo, não dava conta dos raciocínios espontâneos. E, portanto, eu fui levado a trabalhar no que as crianças pensavam, que faziam, contas tão, coisas tão elementares quanto a subtração, a divisão, a multiplicação. Mas a ideia fundamental foi que essas quatro operações não supõem não só trabalhar com números, raciocinar com números. Para as crianças, elas raciocinam com grandezas e quantidades. E, portanto, nos raciocínios que as crianças desenvolvem e que eu estava tentando acompanhar e analisar, eu observei as relações entre as quantidades e grandezas. Isso foi o primeiro problema. Portanto, há uma diferença entre as estruturas que eu vou explicar e a estrutura dos números. Há uma parentesco, mas há uma diferença, sim. E a segunda, uma outra ideia, vamos dizer. Eu não sei se a primeira, a segunda ou a terceira, mas uma outra ideia foi que uma boa parte dos nossos conhecimentos está nas nossas, reside nas nossas competências, E nós não podemos dizer, expressar, traduzir uma boa parte desses conhecimentos que são implícitas na nossa atividade. Implícitas ou explícitas, mas muitas vezes, a maioria das vezes, implícitas. É o caso das crianças que não sabem explicar. As crianças não têm capacidade de explicitar os teoremas, entre aspas, que utilizam no, na ação. Mas é muito importante procurar esses teoremas, procurá-los através da análise e tentar encontrar palavras para enunciá-los e fazer representações simbólicas para a representação deles e representar estes raciocínios. É mais ou menos, a grosso modo, tudo que eu queria dizer para apresentar o problema de um modo geral. Eu sou aluno do Piaget, portanto, eu aprendi muito com ele, mas eu não tenho aceitado a teoria do Estado. É por isso. Piaget tinha uma análise dos estágios em termos lógicos, em termos de operações lógicas. Ora, os conceitos matemáticos não são fatalmente lógicos, puramente lógicos. Os conceitos na física, na química ou em qualquer outro campo não são também tão lógicos assim. Portanto, precisamos ter uma teoria que se interessa aos conteúdos específicos dos conhecimentos. Os exemplos que eu vou dar hoje, amanhã e depois no decorrer da semana que vem, são claros todos. Quando trabalhamos com estruturas aditivas, nós vamos além da adição, da subtração de números. E a mesma coisa vale para a multiplicação, para a divisão. Bom, entre as coisas que eu queria apresentar, eu o faria semana que vem, provavelmente. Há uma atividade que muitos professores consideram como transparente. É o uso de uma linha reta numérica com pontos escritos, marcados nessa reta numérica, de que se considera que, evidentemente, um ponto representa um número. E que eu vou mostrar que é uma construção muito mais difícil que a gente pensa para as crianças. Isso quer dizer, equivale a dizer, a grosso modo, que temos o saber dos adultos, o saber dos matemáticos, o saber das pessoas que receberam educação, instrução, que serve de referência, mas em relação à qual temos que nos distanciar. Porque as crianças vão raciocinar com meios
sensivelmente diferentes dos nossos e dos meios dos matemáticos e dos adultos. E, porém, trata-se de fazer matemática. Trata-se de matemática. Então, nós temos que tratar e tentar expressar numa linguagem matemática os conhecimentos das crianças, mesmo tendo um certo desvio dos conhecimentos dos matemáticos. Pronto, é mais ou menos esse compromisso entre diversas a referência matemática e a referência ao desenvolvimento espontâneo das crianças na vida e na escola. Uma outra ideia importante que tem um valor de princípio é que, para o Piaget, o conhecimento é adaptação. Bom, é uma ideia belíssima. De fato, espontaneamente, os pais, os professores utilizam essa ideia de adaptação. Daí a questão teórica, a pergunta teórica. Quem é que se adapta e adaptar-se ao quê? Quem é que se adapta e adaptar-se ao quê? Quem é que se adapta? Bom, são as formas da organização da atividade que se adaptam. E elas se adaptam às situações. Eu escrevi aqui, assim, de maneira bem simples, três casais teóricos, três duplas teóricas. Ou a resposta, o estímulo resposta, segundo o pensamento behaviorista, que é um pensamento redutor que faz o relacionamento entre o sujeito, o indivíduo e a realidade. Essa teoria foi desenvolvida com os animais, os cachorros de Pavlov e também as pesquisas sobre o rato, né? Para a aprendizagem das competências complexas, e não só das matemáticas, isso não vale nada, isso não serve para nada, estritamente para nada. Uma outra proposta, uma outra dupla teórica é a dupla as indivíduos objeto, sujeito-objeto, né? Que são observáveis, outros não observáveis, e eu me represento esta concepção do objeto. Essa ideia, essa dupla é muito interessante, mas ela é muito geral. Muito geral. E meu problema de cientista, psicólogo e didático que eu sou, era encontrar uma dupla teórica que me permitia ser menos aberto, amplo, menos considerável do que a dupla sujeito-objeto, que me permitisse considerar a atividade do sujeito e sua adaptação a situações. Vocês podem ver a ideia. São ideias que eu não desenvolvi no início da minha pesquisa. Eu estou tratando delas agora que eu já sou maduro, mas quando a gente reflita depois, a posteriori, sobre as coisas que a gente fez, a gente percebe que há ideias que sobressaem e que merecem ser analisadas, porque elas têm um alcance muito mais gerais do que o campo restrito em que trabalhamos a vida toda. Portanto, a ideia, lembra da ideia, o conhecimento e a adaptação, o que se adaptam, as formas da organização da atividade, os esquemas de que eu vou falar, os esquemas, ele fala schema, mas são esquemas, e elas se adaptam às situações, esses esquemas, a organização se adaptam às situações. É fácil enunciar tudo isso, mas o problema será dar exemplos convincentes e que permitem entender por que estamos fazendo essas distinções, essas análises no conceito de esquema, organizações invariantes. Né? Eu acho que minha teoria é bem simples, mas delicada. Delicada porque tem alguma sutileza que temos que captar no início, de início. Bom, por exemplo,
É um lamento muito iniciar com definições, mas é necessário. Eu queria dar exemplos, mas eu vou seguir as definições. Eu vou dar a ideia principal, que eu vou iluminar com exemplos, ilustrar com exemplos. Um esquema pode ser um gesto. Um gesto de um esportista, daquele que faz, que salta, um gesto de artesão, um gesto de artista, um gesto cotidiano, subir uma escada, por exemplo. Entrar num carro quando a gente é acima do peso, como eu, é uma dificuldade. Dobrar suas pernas, colocar-se direitinho, não atropelar ninguém, é uma organização da atividade gestual. Portanto, os primeiros esquemas são os esquemas das crianças, são esquemas perceptivos gestuais. Eu quero dizer, nesses perspectivos gestual é perceptivo gestual, é que a percepção é essencial, ter a percepção é essencial na organização desta atividade. E aqui eu resumi algumas das categorias dos esquemas que podemos observar em torno da gente e nós mesmos. Esquemas perceptivos gestuais, esporte, dança, gestos ordinários, né? Voilà, tudo que está escrito. Depois tem esquemas técnicos e intelectuais, matemáticos, utilização de ferramentas sofisticadas, de um instrumento, desenho, música. Nossos colegas estão utilizando esquemas técnicos com um certo sucesso e com uma certa dificuldade. Ele está se referindo às técnicas de som, né? Bom, e há esquemas propriamente ligados à linguagem, são esquemas de enunciação, esquema ou enunciação em português do Brasil e a enunciação em português do Portugal. São diferentes essas duas enunciações. A enunciação de um poeta, de um artista, os esquemas de enunciação de um cientista, são diferentes, têm características muito diferentes. E tem os esquemas de diálogo também, que são muito importantes na vida profissional e também na escola. Nos esquemas importantes da vida de hoje, há os esquemas de interação social com os outros. Eu não vou insistir em uma coisa corriqueira, mas para analisar esses esquemas é muito difícil. Precisamos seduzir. Esse é um esquema de interação social. Precisamos administrar conflitos. Precisamos cooperar com outros. Todos esses esquemas fazem parte da vida, e notadamente da vida escolar, da vida profissional. E há também esquema de raciocínio. Eu tenho um bom exemplo que eu vou passar daqui a pouco, no decorrer da sessão, ou quem sabe um outro dia, em que vocês vão ter surpresa. É um exemplo que me vem da corte do rei da Inglaterra no 16º século. Século XVI, que mostra que pessoas educadas podem até fazer erros de raciocínio fazendo uma simples adição. Por quê? Porque uma forma de organização da atividade de raciocínio é pesado quando você se defronta com um problema novo, uma coisa nova. Portanto, a ideia é o seguinte: se o conhecimento for adaptação, como diz o Piaget, e Vygotsky não pensava tão diferentemente assim, mas Vygotsky colocava, enfocava mais a cultura do que o Piaget, é uma teoria histórico-cultural, a ideia da adaptação é presente no Vygotsky também. Se o conhecimento for adaptação, o problema que as crianças aprendem é que temos
a desestabilizar. Se nós não destabilizarmos as crianças, se as crianças não têm motivo para se adaptar à situação nova, por que aprender? Não há motivo para aprender coisa nova. A infelicidade em tudo isso é que se a gente desestabilizar as crianças demais, elas não vão aprender. Ou seja, precisamos dar um certo conforto, precisamos de um certo conforto nos nossos hábitos, nos nossos gestos, nos nossos raciocínios. E o conceito de esquema atende essas duas preocupações. Em primeiro lugar, um esquema é uma organização invariante da atividade para uma certa classe de situações. Ou seja, é alguma coisa que parece como um costume, um hábito. Nós andamos de uma certa maneira, dançamos valso de uma certa maneira, que eu sou nossa, e todos os homens não dançam valso como seus colegas e vice-versa com as mulheres. Tem um lado estável na organização da atividade. Mas, cuidado, é variante. A palavra variante que está na definição que eu dei, o esquema é uma organização invariante. A palavra invariante não trata da atividade, ele trata da organização da atividade. Ou seja, a atividade não é só estereótipos. Nós temos capacidade de nos adaptar dentro de uma mesma classe de situações diversas. A adaptação existe de uma situação para outra, nós vamos ver isso daqui muitas vezes, mas a adaptação existe dentro de uma mesma classe de situações também. E, portanto, o fato é que a organização invariante da conduta permite aceitar os hábitos, a costume, o que nós não precisa refletir demais para nós, que é quase inato e espontâneo. E o esquema também se dirige a uma classe de situação, não uma situação, só uma classe, um conjunto de situação. Como um conceito, ele tem o esquema, um valor universal, um valor de universalidade para todas as situações que pertencem a essa mesma classe. O Piaget viu muito bem esse lado de parentesco com o contexto, o conceito. O esquema é um parente do conceito, perdão. O problema é que na escola nós precisamos desenvolver esquemas novos que as crianças ainda não viram, não aprenderam. Portanto, temos que refletir as situações que nós vamos apresentar a essas crianças para levá-las a se adaptar a estas novas situações, para fazer descobrir novos objetos, novas propriedades, para que elas se enriqueçam, para que elas aceitem uma mudança de esquema, para que elas façam uma pequena revolução na organização de sua atividade. E aqui nesse momento, eu preciso de uma análise, de uma concepção analítica do esquema. Eu indico quatro componentes muito importantes do esquema, que vocês não podem ler, mas que eu vou enunciar bem lentamente. O primeiro é a finalidade, o objetivo, a finalidade, e a subfinalidade, as antecipações que podemos imaginar. Segunda coisa é o aspecto generativo do esquema. Como a atividade é gerada na medida como a conduta vai se desenvolvendo, mas além da conduta, como a atividade está se desenvolvendo. Para tal, precisa as regras que os indivíduos desconheçam e que dão conta da maneira pela qual eles estão organizando a atividade progressiva. Há regras de ação, mas também regras de tomada de informação e regras de controle. Se eu subo a escada, se eu desço a escada, eu estou captando informações. Eu levanto a perna porque eu vi que havia um degrau.
Não é uma grande informação, mas é uma informação sobre a qual podemos tropeçar, no sentido, dos dois sentidos. Um amigo fez uma pesquisa um dia, muito surpreendente essa pesquisa, sobre as mães na saída da escola, que atravessava a rua com a sua criança. Ela filmava meu colega para organizar os problemas de segurança. E ele percebeu de uma coisa que ele não tinha imaginado, é que as mães sempre pisavam na calçada da frente com o mesmo pé, sempre o mesmo pé. Elas não se davam conta que elas sempre pisavam com o mesmo pé quando subiam na calçada da escola. E por que razão usavam o mesmo pé? A razão é que a criança, ele faz passinhos pequenos em relação aos passos da mãe, e depois de atravessar a rua, a mãe está levada a esperar que os passinhos do seu filho estejam chegando, se alinhando com o dele, e ela inicia de novo com o pé que ela costuma iniciar o degrau. Foi um exemplo muito simples, muito familiar, mas vocês veem da que ponto pode haver forma de organização da atividade que são imutáveis, que nunca mudam. Gente, vocês estão ouvindo a tradução? Então, esquema é a parte generativa do esquema, que é ação, tomada de informação, etc. Muitas vezes pensamos que acreditamos que as regras eram a ação. Regras da ação, ponto final. Por exemplo, há 30 anos atrás, os americanos, com o Simon, desenvolveram uma teoria sobre as regras das ações, de que eles tentaram simular no computador. Mas precisamos ver que na ação nós retomamos informações, acrescentamos informação cada vez que é necessário. E eu vou dar um exemplo aqui agora há pouco sobre um algoritmo de esquema que as crianças descobrem às 4h30, 5 anos, pequenininhas mesmo. E vocês vão ver a que ponto nós precisamos enxergar ação, tomada de informação e o controle ao mesmo tempo. Bom, como tomar informação pertinente? Como captar informação pertinente? Como utilizar essa informação pertinente para agir de modo eficaz? Essa é a pergunta. Notadamente, se a gente se interessa para a construção da racionalidade, e a construção da racionalidade é a matemática, a física, a ciência, não é só a ciência, é também a educação física, esportiva, é tudo, abrange tudo. A racionalidade não tem um campo exclusivo, mas a ideia, o mais importante no desenvolvimento da criança é a construção da racionalidade, sobretudo por causa das sociedades modernas, que têm grandes exigências do ponto de vista da racionalidade, agora para essas crianças novas, não só com a informática, também com a direção de um carro, por exemplo, ou também com a política. Bom, como pegar esta informação pertinente se nós não temos as boas categorias? Para pegar objetos, as propriedades, relações, e agir em função das pertinências desses objetos e das suas propriedades. Para tal, eu desenvolvi as duas ideias de conceito em ato e teorema em ata. Eu sei que são conceitos delicados. Eu vou, portanto, dar exemplos para ilustrar, para focar e explicar conceito em ato e teorema em ato. E, enfim, o último componente do esquema é muito importante, são as possibilidades de inferência. A possibilidade de inferência está quase lá embaixo do slide. Isso quer dizer o quê? Possibilidade de inferência. Na atividade organizada, em situação, nós precisamos de inferência a todos os momentos, a todo momento. 30 milhares de bilhões de neurônios, não sei quantos sinapses por. E o cérebro está ativo dia e noite. Até dia e noite, hein? Durante o sono, ele trabalha.
Não haveria nenhuma razão de ser ativo para o cérebro se nós não fôssemos levados permanentemente a fazer inferência para coisas mais simples até. Eu tenho um amigo que trabalhava com macacos, macacos chimpanzés, e ele tinha implantado microeletrodo no, em várias células do cérebro, né? E junto às células motrizes, que comandam a motricidade dos animais, a proximidade das células que, sensitivas, aquelas que captam informação. Por exemplo, se a lâmpada verde se acende, eu tenho um pouco de geleia que está caindo no meu potinho de direito. Se a vermelha está caindo, eu vou buscar mel que está à esquerda. Coisa assim, bem simples. Um condicionamento do animal, né? Estava sendo condicionado. Mas quando ele fez experiência com todos os microeletrodos implantados, nós percebemos que o cérebro estava pegando fogo. As células estavam se agitando para gestos muito simples, para condicionamentos, para reflexos muito simples. Tá? Então, se a gente vai a ter aprendizagem matemática, vai haver muita efervescência no cérebro. E essas efervescências nós não realizamos que existem. Mas é interessante fazer análise, porque é em cima disso que nós vamos poder construir conhecimentos matemáticos, discursivos, que merecem o nome de matemática, enquanto que alguns tendem a recusar o nome de matemática aos conhecimentos operatórios das crianças. Bom, eu vou dar um exemplo bem simples. A comutatividade da adição. As crianças de 5 anos, quando a gente diz, a Pedro tem 6 bolinhas de gude, ele tem 3, ele recebeu 3, e quando tem agora? Ele vai dizer 6, 7, 8, 9. 9? E se a gente diz, Pedro tinha 3 bolinhas de gude, ele vai ganhar 6, quanto que tem agora? Então, eles têm que fazer com o mesmo esquema, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ai, meu Deus, eu me perdi. Ai, eles têm dificuldade em guardar o controle da coisa. 6 passos depois do 3. 7, 8, 9. Não, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vocês têm crianças que espontaneamente, quando a gente fala para elas, Pedro tinha 3 bolinhas de gude, ganhou mais 6, eles fazem que 6 mais 3, eles revertem, eles permutam e 6 mais 3. Evidentemente, as crianças não têm capacidade de dizer, eu fiz uma comutatividade para fazer uma adição. Mas, para o matemático, é uma comutatividade da adição que aconteceu. Isso é tipicamente um teorema em ação. 6 mais 3, 3 é a mesma coisa. 6 e 3, 3 e 6. Mas não com 4 anos de idade, não para 5 anos de idade. Até 6 anos, 7 anos, começa isso ser aceito e fácil para eles. Sim, mas já tendo uma certa escolaridade. É um simples, mas isso é para mostrar que há uma defasagem entre. E eu vou pronunciar palavrões agora, prestam bem atenção. A forma operatória do conhecimento, aquela que permite agir em situação, e a forma predicativa do conhecimento, que permite enunciar relações entre objetos, entre propriedades dos objetos, e etc., relações com os objetos. Quando o matemático diz 3 mais 3 igual 6, adição 3 mais 6 é comutativa, ela está na forma predicativa. Quando a criança é pedido para contar a partir de 3 e fazer 3 passos à frente, ele tinha 3, ganhou 6, ela desenvolve uma forma operatória da comutatividade. E claro, isso é muito importante de fazer a ligação entre a forma operatória e a forma predicativa. Isso não é sempre tão fácil assim para fazer.
Eu vou dar um exemplo, no exemplo de geometria, né? Porque na geometria temos, ao mesmo tempo, formas de organização da atividade, às vezes delicadas, e formas predicativas, às vezes muito delicadas. Eu vou dar esse exemplo sem observar muito em torno dele, só para que vocês entendam perfeitamente esta diferença entre forma operatória e forma predicativa. Vamos propor as crianças de 9 anos, 10 anos, 8, 9, 10 anos, né? De desenhar o simétrico de uma torre, de uma fortaleza. A meio fortaleza, meio torre de castelo, precisaria desenhar o simétrico dessa fortaleza à esquerda, não, à direita, à direita. Não é uma atividade tão difícil assim, do ponto de vista da informação a ser gerada. Um passo à direita, um passo à esquerda, dois passos abaixo, dois passos abaixo, dois passos à direita, etc. Bom, é assim. Mas, em compensação, às vezes tem um problema com o gesto. Temos que sair do bom lugar, colocar o traço acima do quadradinho, da linha quadradinho, e parar no bom lugar. O fato de ter uma quadração no fundo da folha permite fazer uma medição discreta. Se eu ter outro exemplo com aluno de 13, 14 anos, a que peço que traça com a régua e o compasso o simétrico do triângulo ABC em relação à direita D, que não é reto, mas que é inclinado, porque eu procuro uma certa dificuldade, claro, nesse exercício. A forma operatória do conhecimento é complicado, ou relativamente complicado. Como que eu vou fazer o simétrico do ponto A? Como que eu vou pegar o simétrico do ponto B, do ponto C? Eu vou usar uma perpendicular, eu vou usar com o compasso uma distância igual, etc. É relativamente complicado. A forma operatória do conhecimento pode gerar coisas mais simples ou pode acarretar coisas mais complicadas ou exigir coisas mais complicadas. Mas todos vocês foram na escolinha e vocês foram bons em matemática, porque vocês mostraram que vocês gostavam das matemáticas, mas entre os enunciados que o matemático apresenta, entre os enunciados do professor de matemática e que pede para as crianças e aos alunos entender e reproduzir, há coisas relativamente difíceis. Por exemplo, a fortaleza é simétrica, perfeito. Simétrico é um adjetivo, é um predicado com um lugar só que qualifica a fortaleza ou a torre. Eu posso dizer que a fachada da catedral é simétrica também. Mas o professor de matemática pode ser mais exigente. Ele pode pronunciar uma frase do jeito: o triângulo ABC é simétrico da linha é simétrico do triângulo ABC em relação à direita D, que tem três lugares, tem três. Para a criança é muito mais difícil esta, porque tem três fatores, né? E sabemos que um predicado, que uma forma, que uma frase com um predicado de três lugares, os três lugares é o triângulo ABC, a linha C, linha e a direita D. É mais difícil administrar todos esses fatores, né? Mas a dificuldade não para por aí. Porque os matemáticos, há muito tempo, desde os gregos, inventaram conceitos matemáticos que não correspondem a objetos diretamente observáveis. Por exemplo, o objeto simétrico. A simetria é um conceito matemático não muito complicado, nem para você, nem para mim. Mas
não é a fortaleza, não é o triângulo, não é a figura simétrica. A simetria é um objeto de pensamento que representa uma transformação de figura. De figura, vamos dizer assim, figura por enquanto. Portanto, é uma construção. E uma boa parte dos conceitos matemáticos, e é verdade, mais verdade ainda na física, uma boa parte dos conceitos são construções que correspondem a coisas que não são diretamente observáveis. Portanto, são construções do espírito, da mente, muito operatórias quando a gente entendeu-las. E aqui estamos com uma complicação imediata. Esse objeto novo, a assimetria, como podemos também construir a translação, a rotação, a similitude, a homotecia, a inversão. E os matemáticos não têm muita imaginação para transformar a geometria. Foi um dos campos mais interessantes da matemática quando sistematizamos as relações no final do século XIX. Não só inventamos um conceito novo, a simetria, mas esse conceito terá propriedades por sua vez. A simetria conserva os comprimentos e as ondas. Estamos aqui à frente de uma dificuldade conceitual, um objeto que não corresponde. Última complicação, para um exemplo simples, é que conservar os comprimentos dos ângulos, podemos encontrar um nome para este novo objeto que consiste em dizer uma transformação como a simetria, a translação, a rotação, conserva os comprimentos e os ângulos. É isometria, a isometria. E a história das matemáticas, como a história da física, mostra que uma boa parte do progresso das ciências consiste em construir objetos novos que não são tão naturais assim para as crianças como poderíamos pensar, tão óbvios. E teremos uma frase do jeito, a assimetria é uma isometria. A simetria é um objeto não diretamente observável, a assimetria é também, isometria é uma classe, a simetria é também uma classe, e a classe da simetria está incluída dentro da classe das isometrias, ou. Vocês podem ver como, com um exemplo, o mesmo exemplo da simetria, que não é muito complicado, ver ao mesmo tempo as dificuldades progressivas da forma operatória do conhecimento e passar do traçado da fortaleza ou da meia fortaleza para o traçado da simetria do triângulo ABC em relação a D e também a forma predicativa que dá coisas tão complicadas quanto aqueles que acaba de enunciar. Eu poderia ir além nessas explicações ou nesses comentários. Se eu fizer uma análise lógica desses enunciados, eu peço desculpa, eu vou explicar, não está muito claro, né? Mas no primeiro enunciado, a fortaleza é simétrica, o argumento é a fortaleza e o predicado é a simetria, é o simétrico. O segundo enunciado é a mesma coisa, exceto que há três objetos. E não só um. O triângulo, a linha B', C' e a direita D. E o terceiro enunciado, desta vez, é
conservar os comprimentos ângulos que eu predicato e a simetria, o argumento, diria. Os logísticos trabalham com funções e preposições. Você sabe que a lógica progrediu muito na formalização no final do século XIX, no início do século XX, com Frege, etc. E uma das dificuldades é transformar predicatos em argumentos, em objetos. Os objetos não são objetos sempre e a todo momento. Os predicatos não são predicatos sempre e em todas as circunstâncias. Eles podem se transformar em objetos. O exemplo disso daqui. O conceito de função, que é um conceito de muito importante na matemática do século XVIII, era utilizado por muito tempo, desde os egípcios, desde os mesopotamianos, os gregos também utilizaram muito o conceito de função, mas não tinha colocado o objeto de função como objeto de pensamento. E, a partir do século XVIII, o conceito de função se tornou um objeto de pensamento sobre o qual os matemáticos trabalharam e refletiram muito. E, evidentemente, o conceito de função, uma vez que é existe, ele pode ter várias propriedades e, à sua vez, ele pode constituir novos objetos de pensamento. E os matemáticos fazem isso o tempo todo. É muito trabalho. É muito trabalho para os matemáticos e muito trabalho para as crianças que devem aprender. E tenhamos, às vezes, deveríamos ser mais modestos, ou seja, medir o que podemos oferecer ou exigir das crianças como atividade que permite que eles aprendam as coisas mais essenciais. Um dos argumentos que eu evoco muitas vezes, não sou o único a ter esse pensamento, essa opinião, é a ideia que uma boa parte da atividade do professor, do mestre, consiste em propor aos alunos situações, situações na França. As duas pessoas que eu cito mais é Guy Brousseau, que teorizou totalmente a ideia de situação, e Regina Douady, que fez um lindo trabalho sobre as situações. Mas se não vemos que justamente o problema do professor é estar na propositura de situações, nós perdemos uma boa parte de sua atividade. Eu estou procurando um slide que vai ilustrar o que eu estou dizendo. O professor, quando a gente observa a atividade do professor na sua classe, ele vai tomar decisões o tempo todo. E ele nem realiza que ele está fazendo isso daqui. Ele toma decisões sem ter consciência do que eu faço, que depende da sua representação, da representação da situação, dos seus saberes de referência, dos seus alunos, das finalidades do professor, da aprendizagem, do papel do erro, etc. Do contrato didático. Se a gente quiser estabelecer uma didática da aprendizagem da matemática, como também uma didática da atividade profissional do professor, é importante medir sua representação, da representação que a gente, das coisas que a gente está listando aqui e que, não, e que são complicadas. Eu digo muitas vezes que quando um professor, um tutor, um professor, um pai, uma mãe, um irmão maior, apresenta a uma criança uma nova situação, ele vai observar a atividade da criança nesta situação, eventualmente dar sua contribuição, dar sua ajuda aos diversos momentos cruciais desta atividade. Bom,
Minha ideia deve ser lembrada à luz dos colegas, como Brousseau, como minha colega. O primeiro ato de mediação do professor é escolher as situações. Está na escolha das situações. Isso se refere à epistemologia da disciplina, como também ao conhecimento dos alunos. O que sabem meus alunos, o que não sabem, o que sabem precariamente, o que é frágil, como reforçar essa ideia para apresentar a situação, onde vai haver uma defasagem, onde vai haver uma defasagem produtiva que vai permitir que eles dão um pulo para frente e aprendem uma coisa nova. Evidentemente, há outros atos de mediação. Atos de mediação do professor para ajudar o aluno a organizar sua atividade. Portanto, atos de mediação que vão dizer respeito à finalidade, às regras de ação, às variantes operatórias, às inferências, etc., etc. Mas não esquecem nunca que o primeiro ato, a primeira ação do professor não é contar, não é explicar, mesmo se explicar faz parte do trabalho dele, em primeiro lugar, ele deve escolher situações pertinentes. Isso é mais importante de tudo. Hoje, nós vemos que precisamos aprender, ensinar aos alunos a enfrentar situações novas, enfrentar situações que eles nunca encontraram ainda. Por que tudo isso? Por quê? Porque a sociedade é tal hoje que a complicação da sociedade é tal que a maior parte dos homens e das mulheres no trabalho, eles têm problemas a serem resolver. Há uma parte, toda uma parte das coisas que podem ser feitas por automatos, por robôs na indústria, um procedimento que não exige reflexões, e muitas vezes homens e mulheres herdam de situações problemáticas delicadas. E se nunca encontraram situações novas a que precisaram se adaptar, eles são assim, sem saber o que fazer, eles são desprovidos de meios. Não é só a escola que deve desestabilizar as crianças, é porque na vida nós estaremos sempre solicitados por desestabilizações, de qualquer lado que eles possam vir. Não muito, porque senão todo mundo vai explodir, vai haver uma... Mas temos que desestabilizar para preparar. Bom, os exemplos que eu quero passar agora são feitos para fornecer a vocês, dar a vocês uma ideia, em primeiro lugar, da pluralidade dos esquemas. Não há uma forma de organização da atividade para uma mesma classe de situações. Há várias. Primeiro ponto, eu vou dar um exemplo com a proporcionalidade. E eu vou mostrar com este exemplo que os invariantes dos operatórios não são exatamente os mesmos em todas as formas de organização da objetividade. Eu vou dar um segundo exemplo com uma atividade que eu observei nas crianças de 4 anos e meio e 7 anos de idade. 6 anos, 7 anos. Há um momento em que a escola não teve muita influência sobre as crianças e onde a atividade própria das crianças para explorar o mundo, explorar os objetos, as propriedades, é essencial. Vocês vão ver que as crianças são racionais. E não só racionais, podem também ser irracionais. Portanto, o jogo entre o ir além da atividade é um momento muito interessante, esse jogo para ir além. E eu vou, quem sabe, se eu tiver outro mais tempo, eu vou falar do dénombrement. Eu vou falar da proporcionalidade. Eu vou explicar o que está aqui e eu vou contar a história também.
Eu vou explicar como esta experiência foi realizada. Eu estava trabalhando na cidade de Orléans com um colega, André Rouchier, que era matemático. E na região de Orléans, no norte de Orléans, há uma região muito produtora de trigo, lisa, sem relevo, com um rendimento por hectare de 80 quintal, portanto, grandes fazendas e altíssima produtividade. O que fizemos com os alunos foi pegar dados sobre as fazendas, superfície da produção, produção de trigo, custo, gastos e investimentos, etc., e rentabilidade. E a um certo momento, nós quisemos saber quanto fazer farinha com o trigo dessa fazenda. A produção do trigo era muito grande. Era 972 toneladas por de trigo. Quanto farinha vamos obter com este trigo, sabendo que com 120 kg de trigo podemos fazer 120 kg de farinha. 100 kg de farinha, por exemplo. 120 kg de trigo, 100 kg de farinha. Nós perguntamos aos alunos, fazer perguntas que tinha sentido. E eles próprios foram interessados pela produção de farinha. E essa pergunta foi selecionada. Quanto farinha fazer com a produção de trigo da fazenda que produzia 972 toneladas de trigo. Eu estava vendo quatro meninos muito ativos, muito inteligentes, muito vivas, que não estavam enxergando a solução. Numa classe de alunos de 13 anos, tá? Portanto, as meninas estavam ativas, mas travadas, não conseguiam encontrar. Elas raciocinavam, brigavam um pouquinho, não muito, durante 15 minutos. Depois a campainha tocou, final da classe, elas voltam a semana depois, eu sento ao lado delas e durante 10 minutos elas procuram, tentam encontrar um meio de calcular a quantidade de farinha que corresponde a esse valor de peso de trigo. E, no momento dado, uma diz: vamos dividir 972 por 100. Assim, nós vamos, e ela por 120, e assim nós não vamos, assim vamos encontrar o quê, ela não conseguia dizer o quê. Assim, elas vão procurar uma relação entre duas grandezas de mesma natureza, 900 mil e 972, é uma relação escalar, não é uma grandeza, não é uma farinha, é uma relação entre duas grandezas de mesma natureza. E uma vez que eles terão feito isto, vamos ter que fazer a divisão. Bom, a divisão, 920 mil dividido por 120, é uma organização da atividade. Mas não podemos confundir as duas formas da organização da atividade, que consiste, em primeiro lugar, raciocinar para dizer: eu vou procurar a relação entre 120 e 920 mil, e a atividade que consiste em fazer a divisão na numeração de posições decimais, etc., etc. É uma pena de não enxergar melhor, mas eu vou explicar. O trigo, temos uma relação entre 120 e 972 mil. Ele enunciou um número que não estava certo. É 972, tá? Olha, se a gente reencontra essa relação escalar, poderemos transpô-lo para a farinha e dizer é 4 vezes 100 quilos de farinha. E o teorema em A é
k vezes, né? O teorema em ata que nós não que utilizamos, que as crianças não conseguem explicitar, mas que pode utilizar, é dizer que o teorema de função linear, de isomorfismo de função linear, a farinha corresponde a k vezes 120 e k vezes é igual a k farinha 120. A farinha que corresponde a k vezes 120 é igual a k farinha que corresponde a 120. Ou seja, é o teorema de isomorfismo multiplicativo da função linear. E a proporcionalidade se baseia muito nas propriedades da função linear. Há uma divisão. Claro, há a divisão. A divisão consiste em fazer outra coisa. Por exemplo, estou acelerando, né? Porque não é isso que eu quero focar mesmo. Eu quero que as pessoas coloquem a divisão, eliminem o zero no dividor, no dividendo, escolhem o dividendo parcial acima de 12. Procura o quociente máximo, realiza a multiplicação e depois a subtração. Examinar a reserva e assim abaixar o seguinte, é uma atividade bem complexa. A divisão é um algoritmo entre as quatro operações clássicas, é o algoritmo mais difícil, a divisão que é o mais difícil mesmo. Em relação à história da matemática, desde o início, desde a Idade Média, nós percebemos que a divisão deu lugar a teorias extravagantes. Saibamos que as pessoas que sabiam calcular eram uma muito ínfima minoridade. Até grandes pensadores não sabiam calcular. Um belo exemplo na França, Michel de Montaigne, né? Um grande filósofo, escritor, etc., do Renascimento, né? Do século XVI. Ele não sabia calcular. E, portanto, as matemáticas foram inventadas no decorrer dos anos da história por calculadores de que faziam esses cálculos sua profissão. Não eram capazes de fazer um verdadeiro raciocínio conceitual matemático sobre o que estavam fazendo, mas eles sabiam contar. Esses calculadores. E hoje em dia, gostaríamos que os nossos filhos de 10, 12, 13 anos façam melhor, façam coisas que o Montaigne não sabia fazer. E quando eu digo Montaigne, nós podemos encontrar no século XIX pessoas famosas que não sabiam calcular ou sabiam muito pouco. Portanto, há uma defasagem completa entre as matemáticas dos profissionais, dos calculadores profissionais da história, do passado, como nos egípcios ou nos árabes ou coisa assim, eram calculadores profissionais. E a maioria das pessoas, e hoje, nós estamos querendo que todas as crianças que sabem que não façam bons cálculos, como é que faça o mínimo de cálculo das quatro operações, inclusive a divisão, que é coisa complicada. A história da divisão é muito interessante porque ela deu lugar a coisas loucas que achamos um pouco na areia, por exemplo, onde a gente coloca coisa, apaga e você tem que guardar a memória do que você apagou para poder continuar. Enfim, foi uma coisa difícil. Eu não vou insistir sobre a divisão. Agora, eu queria mostrar outros esquemas de raciocínio. De fato, no problema em questão, vocês têm 120, 100, 972 mil e um incógnito. Nós estamos procurando uma quarta proporcional. Eu coloquei ABC para mostrar o caráter geral do raciocínio que podemos desenvolver. Podemos, por exemplo, fazer como o que eu indiquei agora há pouco, dividindo C por 1,
quantidade de par A, ou quantidade de trigo, e eu encontro uma relação escalar que eu vou transpor do lado da farinha. C sobre A igual a R, eu multiplico B por R, o raciocínio. É assim. Um raciocínio que se baseia no isomorfismo da função linear na multiplicação por escala. Eu poderia fazer outra coisa. O que é que me leva, qual é o coeficiente de proporcionalidade que me leva de A para B? Que me transporte de A para B. Ah, eu vou encontrar o coeficiente de proporcionalidade. Eu vou sair do C, eu vou multiplicar pelo coeficiente K de proporcionalidade. É outro raciocínio. E esse raciocínio é um pouco delicado. Por quê? Porque o trigo e a farinha não são grandezas de mesma natureza. Farinha sobre trigo não é a mesma coisa do que o número escalar. E não é a mesma coisa que trigo sobre farinha. E quando a gente tem um quociente de dimensão como físico, farinha sobre trigo, multiplicado trigo, multiplicamos trigo por um quociente farinha sobre trigo, trigo sobre trigo, numerador e denominador. E a gente encontra a farinha. Isso é um raciocínio que eu aprendi na física, muito depois. As crianças com quem estávamos trabalhando tinham 13 anos, de 11 até 13 anos. E tudo começa mais cedo com a multiplicação no primário, né, o fundamental, né? E estamos percebendo, observando uma variedade de problemas e observando a atividade das crianças em atividade, que eles estão reencontrando a análise dimensional a que não foi dado nenhum lugar. Nós não vamos utilizar o formalismo da análise dimensional da física, mas a dificuldade está aqui. Multiplicar trigo por um quociente de farinha sobre trigo não é a mesma coisa do que multiplicar farinha por uma relação escalar. R vezes menos, isso são relações escalares. Exemplo que eu vou dar. Uma das maneiras de explicar as coisas é vermelho e verde aqui, tá? É dizer, eu vou saindo do A, eu divido por A, eu vou chegar a 1, eu vou do mesmo lado fazer a mesma coisa, eu multiplico por C e tenho o resultado. Esse raciocínio é explícito. Mas isso não quer dizer que ele é fácil, pelo fato de ser explícito. Não é fácil de entender, mas quando eu saio de C, eu vou multiplicando por B sobre A, isso já é muito mais delicado. Além do mais, em todos os países do mundo, nós estamos ensinando a regra de três, é o produto em cruz, né? Eu multiplico B por C, e eu divido por 1. Bom, quando trabalhamos com calculadores profissionais, isso se torna um meio muito econômico de fazer os cálculos. Porque, como há uma divisão, é melhor fazer a divisão por último. Para evitar ter que utilizar a reserva durante as duas outras multiplicações. Mas quando uma criança que está descobrindo a proporcionalidade, que procura uma quarta proporcional, a multiplicação de B por A não tem sentido. Não são números para eles. A é 100 kg de farinha. C. B é 100 kg de farinha. Me desculpe. B é 100 kg de farinha. E C é 972 mil kg de trigo. Por que eu ia multiplicar 100 kg de farinha por 972 mil kg de trigo? Não se justifica. Exceto pelo cálculo.
exceto para o cálculo, exceto pelo raciocínio puramente numérico. Portanto, os alunos que não tratam com um número puro, que trabalham com grandezas, com quantidades, eles vão hesitar num procedimento desse tipo, ao ponto de, mesmo quando a gente ensina sistematicamente a regra de três, nós o fazemos na França, assim, né? Faz na Inglaterra também, faz assim na Coreia do Sul, mesmo quando a gente ensina sistematicamente a regra de três, gradativamente a gente vê as crianças fazer outra coisa, aplicar outra coisa do que a regra de três. E aplicar raciocínio que trata do isomorfismo aditivo, do isomorfismo multiplicativo, da decomposição linear, é o decompõe à direita ou decompõe à esquerda, a mesma coisa. Portanto, há raciocínios cuja proporcionalidade é mais espontânea do que outros. Mais espontânea. A palavra espontânea é um pouco forte. Mas, vamos dizer, mais facilmente acessível às crianças do que o raciocínio puramente numérico e, notadamente, a regra de três. Eu tenho outros exemplos que eu vou expor a semana que vem, quando eu vou entrar mais nas estruturas multiplicativas. Mas vamos parar um pouquinho agora, eu acho, né? Sim, vocês concordam? Parar um pouquinho? Bom, a ideia, resumindo as coisas, tá? A ideia é que há várias formas de organização da atividade para uma mesma classe de situações. A análise dessas formas da organização da atividade mostra que não tem sempre os mesmos conceitos e teoremas em ação na organização da atividade. Algumas dessas conceitualizações são mais acessíveis às crianças que outras. Apesar do fato que, em geral, há várias maneiras de proceder ou de realizar o mesmo raciocínio para resolver o problema. Por que não? Muito bem. Será que as crianças podem utilizar vários meios diferentes? Sim. Será que nós temos que incentivá-los a fazer isso? Depende. Depende porque nós não podemos carregar muito a memória deles. Mas se espontaneamente eles usam outros meios do que o raciocínio escalar que eu mostrei agora, dividir 972 por 120, melhor ainda, desde que, a um certo momento, lhes seja mostrado a equivalência desses mesmos raciocínios. Porque o coeficiente de proporcionalidade, afinal das contas, equivale a um raciocínio sobre as propriedades das funções lineares. Mas, não é imediato. Além do mais, o esquema é uma rotina, um hábito. Quando a gente usa uma certa maneira de proceder, nós não gostamos de mudar. Somos conservadores, naturalmente. Eu sou conservador. Vocês conservam suas coisas que vocês dominaram. Mas há necessidade de sacudir-se, de cambiar, de se adaptar a situações novas. Esse é o desafio da educação. Respeitar a variedade dos raciocínios possíveis, observar com precisão suas dificuldades conceituais próprias, intrínsecas, mostrar equivalências também e vamos deixar as coisas andar por si só, tá? As crianças vão se sair sozinhas. Na Coreia do Sul, será a minha última frase. Eu tenho uma aluna que trabalhou como na quarta proporcional e estavam lecionando um método muito complicado, A sobre B igual C sobre X, X sendo o denominador da segunda fração, e estávamos ensinando, explicando, as crianças conseguiam reproduzir esse raciocínio, mas um ano depois, nós refazíamos experiência com os mesmos pequenos problemas. 80% dos alunos tinham deixado de lado o raciocínio ensinado e eles tinham lembrado e assimilado outros raciocínios, o isomorfismo, por exemplo. Ou seja, isso é pesado. Isso é pesado. O que é acessível às crianças um momento tem um peso muito forte. Não há
motivos por limitá-los ao que eles, as relações que reconhecem, que sabem reconhecer. Temos que mostrar às crianças outras relações que aqueles que reconhecem, mas temos que aceitar que as relações que elas com que estão familiares pesam e pesam bastante e persistam. Eu tenho muitos exemplos para lhes passar sobre outros campos que a proporcionalidade, tá? Novamente, a conceitualização em termos gerais, antes de continuar, antes de passar para um exemplo. Portanto, eu vou dar algumas definições novamente, definições simples, básicas, mas importantes, como esta daqui que eu vou apresentar. O que é a conceitualização? A conceitualização diz respeito a muitos campos da vida, inclusive a percepção. E eu preciso de uma definição bem ampla, Um dia, como colega físico, eu expliquei meu problema a respeito de uma pesquisa que eu vou falar semana que vem, a respeito do conceito de abscisso. E abscisso não é um conceito, falou ele. O abscisso é um conceito tão simples para um físico, que um matemático, que é óbvio. Mas o conceito de energia é o conceito e tanto para um físico. E vocês têm que tirar essa ideia que, o senhor está sendo ouvido, sim. Nós temos que tirar essa ideia de que a conceitualização diz respeito a coisas difícil. Não, pode ser coisas fáceis para adultos, mas que são difíceis de conceitualizar para as crianças. A definição da conceitualização ampla é minha, está aqui. É simplesmente a identificação dos objetos do mundo, a identificação de suas propriedades, de suas relações, de suas transformações. Esses objetos e essas propriedades, sendo elas observáveis ou não observáveis, porque uma boa parte da ciência consiste em identificar objetos que não são observáveis ou pelo menos diretamente observáveis. Newton nunca viu a força de atração em torno do nosso planeta. Ele inventou esse conceito. Ele captou. Falei do conceito de simetria agora há pouco. Parece que a simetria é observável. Não é. A figura é observável, mas o conceito de simetria não é. O conceito de função tampouco. A ideia é que, na matemática e na física, temos construção de conceitos permanentemente, inclusive para coisas bem difíceis. Não é de se assustar que as crianças tenham dificuldades em trilhar este conceito que os adultos especialistas demoraram milhares de anos a entender. Eu contei a história da divisão agora há pouco, né? Nós queremos que as crianças de hoje façam coisas que as pessoas mais cultivadas do século XVIII não conseguiam fazer. Bom, isso é a definição, então, da conceitualização. Eu vou falar do sentido conceitual, dando uma definição em primeiro lugar. As situações a que temos que nos adaptar quando a gente cresce não é uma só, é um conjunto de situações diferenciadas. O conceito não se constrói, não se forma sozinho. É uma pena. Um conceito não se forma sozinho e uma situação não pode ser analisada com um único conceito. Portanto, temos que estudar a formação de vários conceitos em interação, esses conceitos, em várias situações, vários tipos de situações. Bom, evidentemente, parece muito complicado. Sim, eu concordo. É. Mas é a vida, é a vida. Nós não podemos escapar ao fato que as crianças encontram situações diversas, diversificadas, e que precisam eles
Mas desculpa, você quer alguma coisa? Eles precisam de vários conceitos para poder processar essas situações. Bom, em razão desses dois argumentos, eu abordei os campos conceituais. O campo conceitual é um conjunto de situação, um campo de situações a que teremos que nos adaptar. E é um conjunto de conceitos, as duas coisas ao mesmo tempo. Essa é a definição. Um campo conceitual, como as estruturas aditivas de que vamos falar amanhã, ou como a proporcionalidade de que eu vou falar a semana que vem, um pouco abordando, mas isso é só um exemplo. Um campo conceitual é um conjunto de situações e um conjunto de... Precisamos de situações como referências da atividade e os conceitos sendo organizadores desta atividade. É verdade que eu desenvolvi o conceito de invariantes operatórios, porque justamente a juventude da conceitualização se faz na ação em situação. E que na ação em situação nós não temos conceitos explícitos, temos invariantes operatórios que são conceitos às vezes explícitos, às vezes implícitos, às vezes explícitos e muitas vezes implícitos. Temos, felizmente, nós não precisamos explicitar conhecimento que utilizamos na ação. Às vezes temos que explicitar, sim, porque há a comunicação com os outros, porque é útil explicitar para a coletividade, mas muitas vezes não há necessidade de explicitar. Eu estabeleci uma diferença que ainda não expliquei, mas que eu vou explicar agora, entre conceito em ato e em ação e teorema em ato. Não é a mesma coisa, em ação, né? Mas é totalmente dialético. É totalmente dialético. Eu quero dizer por quê? Porque não há teorema sem conceito e não há conceito sem teorema. Mas não podemos confundi-los, portanto. Eu vou retomar o exemplo da proporcionalidade. No raciocínio de agora a pouco, que consiste em dizer a menina que falava, ai, nós vamos dividir 972 por 120 e depois vamos obter, ela não sabia concluir. A relação K entre 972.000 e 120 é uma relação escalar, é um conceito em ato, mas não é um teorema em ato. O teorema em ato é aquele que vai permitir dizer essa relação, quando eu vou tê-la, vou poder multiplicar por 100 kg de farinha. E esse teorema em ato é que esse que está embaixo, esse que eu expliquei agora há pouco, esse é um teorema. A farinha que corresponde a 120 kg multiplicado por K é igual a a farinha que corresponde a K vezes 120 é igual a K vezes 120. Sem o conceito escalar de relação entre duas grandezas de mesma natureza de trigo, nós não podemos utilizar esse teorema. Mas o conceito em ato não é o teorema. O teorema é além, vai além do conceito em ato. Essas são sutilezas que são perturbadoras, mas porém muito, muito importante para uma teoria do desenvolvimento, porque o mesmo conceito pode muito bem ser entendido pelas crianças de 7 anos com algumas propriedades e não são entendidos com outras propriedades, enquanto que em 14 anos as crianças vão entender o mesmo conceito com todas as propriedades complementares ou suplementares. Se não houvesse vários tipos de teorema em ato, nós não entenderíamos por que as crianças se dão bem com certas situações e não com outras. Portanto, a complexidade da atividade em diversas situações que pertence ao mesmo campo conceitual pode ser melhor analisado com os teoremas em atos
do que com os únicos conceitos em Atos, mesmo se os conceitos em Atos são indispensáveis. Isso é um erro importante que, infelizmente, nós encontramos muito na psicologia de hoje, é a confusão entre conceitos e teoremas. E eu vou mostrar, com um exemplo muito simples, mas muito contundente, significativo, até onde vai a fineza das diferenças para nas crianças. O que eu vou contar é diz respeito a uma velha pesquisa que foi objeto da minha tese, da minha defesa de tese. Eu não vou dar data para que vocês não façam o cálculo mental. Há muito tempo. É um dispositivo que eu fabriquei, eu mesmo, com barras onde em que estão embutidas outras barras. Aquela barra vermelha não pode ser retirada porque ela está embutida, ela é presa. E na verde também tem uma azul que está presa, e na azul tem uma laranja que está presa ou embutida, e assim por diante. E tem uma barra marrom que não é presa e travada, ela é solta. E tem duas que não são presas por nada. E eu peço para a criança entre 4 e 7 anos tirar a barra vermelha. Tirar a barra vermelha ou separar a barra vermelha. Não é impossível com um gesto só. Minha netinha, na época, foi interrogada pela sua professora. E ela perguntou, o que teu pai faz na vida? Ele falou, meu pai, ele é psicólogo. A professora falou, mas o que é psicólogo? E a menina falou, ele vende brinquedos, meu pai vende brinquedos, porque eu estava fabricando brinquedos para as crianças, o que me permitia fazer minhas pesquisas. Então, nós vamos repetir junto o trabalho de análise desse tipo de situação. Eu vou, em primeiro lugar, mostrar vários esquemas que podem acontecer ou se manifestar nesse tipo de situações. O primeiro esquema eu vou chamar de caixa preta. Isso quer dizer que nós vamos nos preocupar em tirar, em soltar a barra vermelha. Não dá, ela não se move, ela fica presa. E a gente faz qualquer coisa depois. A gente não tenta entender. A barra se ser tirada e soltada, a gente vai ter que fazer qualquer coisa. E as crianças desenham. Quando a gente pede para eles desenhar o dispositivo, eles desenham as barras que saem fora, mas nada por dentro, como se fosse um ponto de interrogação total. Portanto, a racionalidade começa pela incompreensão. Porque você precisa reconhecer para progredir. Quando você não entende, precisa reconhecer. Lembra da frase do Platão, atribuída a Sócrates? Eu sei que eu não sei de nada. Eu sei que eu não sei de nada. Aqui, a criança de 4 anos sabe que não sabe fazer nada. Eu estou exagerando, né? Claro, é uma metáfora. Mas a ideia é a seguinte: podemos tentar soltar a barra sem tentar entender o que tem por dentro. O segundo esquema, eu vou chamar de ordem espacial. Porque as crianças, elas vão puxar a barra vermelha, não vem. Marrom, ela vem, a verde não vem, a amarela vem. Eles não entendem mais, eles desistem, eles têm direito de desistir. Eu também desisti algumas vezes. Se a gente vai acompanhando a ordem espacial, temos um esquema gerado de modo sistemática, fazendo, voltando, mas não há sucesso, porque não leva em conta as relações de embutimento.
ou de encastramento. Há uma outra corrente, um outro esquema que é conexidade, que eu chamo conexidade. A criança vê que a barra preta e a barra vermelha estão relacionadas. Ele puxa a barra preta e ela se solta. A criança vê que a barra verde e a vermelha estão conexas, estão ligadas, interligadas, mas a barra verde não vem. Fazer o quê? Eu puxo a barra vermelha, eu puxo a verde. Não dá. Nós vimos a relação de conexidade, conectividade, conexidade, mas eles não viram a antissimetria da relação. Ou seja, a barra verde está presa na vermelha, mas a vermelha não está presa na verde. Portanto, há uma antissimetria na relação. Portanto, a primeira descoberta, a primeira conscientização das crianças é de verificar que a relação de conexidade não é simétrica. Não é simétrica. E eu vou puxar a vermelha, a verde não vem? Não adianta puxar a vermelha. Não adianta para eles. Então, eu vou observar a barra verde. Ai, eu vejo que a azul está presa. Então, eu vou puxar a azul. Ela está presa também? Eu vou observar, explorar, eu vejo que a barra laranja está presa dentro da azul. Então, eu vou puxar a laranja. Ela não vem tampouco. Então, nós vamos que remontar até a rocha para que tudo se solta. O que é que eu faço depois? Tire a rocha. Mas a vermelha não ainda se soltou. Então, eu vou continuar. A partir da vermelha ou da verde. E eu vou remontar até a barra que trava. Porque eu entendi o caráter antissimétrico da relação de embutimento. Bom, e as crianças, uma menina que conseguiu se sair desse exercício com o método que eu explicitei, que é um método racional, não é a mais econômica, mas é a mais racional. Ela não tinha capacidade de dizer, eu utilizei a propriedade da antissimetria da relação, etc. Ela não podia explicitar. Mas eu, pesquisador, observo a menina e eu digo, nessa atividade dessa menina, ela utilizou a propriedade de antissimetria da relação. Não é só isso. Isso continua. Evidentemente, o mais racional é o quê? É observar a barra vermelha, a barra verde, ver que a barra verde está presa na outra e para soltar a vermelha tem que soltar a verde. E para soltar a verde tem que soltar a azul. Ah, raciocínio por transitividade sobre a regra e não sobre a relação de embutimento. A azul não estava presa na vermelha, mas se para soltar a vermelha tem que tirar a verde, se para tirar a verde tem que tirar a azul. Merci de traduire. Então, eu vou ter que puxar a azul para soltar a vermelha. Raciocínio transitivo dessa vez. Não antes de 6 anos. Não dá para fazer isso antes de 6 anos. Portanto, vocês podem ver como o raciocínio, a racionalidade não se desenvolve unicamente com os números de grandezas. Uma relação desse tipo, como esta, uma relação de embutimento, pode dar lugar à racionalidade gradativa. Entre a criança de 4 anos e de 6 anos, há uma diferença. Bom, vocês podem ver que eu utilizei várias coisas. A primeira delas sendo a relação de embutimento. Hein? Vocês têm que perceber que há um travamento de embutimento, a propriedade de antissimetria. Vocês têm que perceber a regra que permite resolver o problema, inclusive a transitividade da regra.
Esses são progressos significativos da racionalidade em crianças entre 4 e 7 anos. Eu posso complicar as coisas se eu quiser. Por exemplo, je peux mettre tout visible comme ça. Eu posso colocar tudo visível assim. Ça veut pas dire que isso não quer dizer que seja óbvio ou visível para todas as crianças. É para mim, é visível para vocês também. Mas as crianças não sabem desenhar as relações de embutimento do dispositivo. Mas eu posso complicar as coisas para vocês, por exemplo. Eu posso colocar um disco que tampa as relações entre as barras. E eu vou dizer, tente puxar a vermelha. E dessa vez, vocês vão ter que trabalhar na hipótese de uma relação de embutimento que vai permitir entender por que, para te soltar a vermelha, tem que soltar a verde, tem que soltar a azul. Nós estamos na mesma situação que o Platão e sua caverna. Há coisas óbvias e visíveis, mas será que o que é visível é mesmo importante? Platão diz, não, há outros objetos que projetam suas sombras no muro da caverna. E lá não é o muro da caverna, mas está atrás da tela que estamos falando. E uma boa parte da racionalidade, gradativamente construída pela criança, será imaginar propriedades e objetos escondidas, não visíveis e óbvios a olho nu. Tudo bem? Bom, vocês viram que temos a ideia de relação, temos a ideia de propriedade de relações, temos a ideia de regra e, portanto, de transitividade da regra. Temos todos os ingredientes de um esquema que será uma forma de racionalidade a ponto que a menininha que diz, eu vou da vermelha para verde, para azul, etc., é um algoritmo. Esse objeto complexo que os matemáticos inventaram com o conceito de algoritmo, as crianças o descobrem eventualmente, espontaneamente, sem saber que é um algoritmo, né? Sem saber que eles vão chegar à solução, finalmente, e sem ver todas as relações de necessidades que há entre as propriedades dos objetos e do dispositivo e a sua ação. A racionalidade consiste, numa ampla medida, em relacionar as propriedades dos objetos do mundo e as propriedades da ação. E, portanto, o conceito de algoritmo é um conceito essencial. Mas, quando nós não temos algoritmo, e mesmo na matemática, há muito campo em que não há algoritmos. Portanto, os esquemas são uma maneira de agir em situação, mesmo quando não há algoritmos. Os algoritmos são esquemas, mas os esquemas não são sempre todos algoritmos. Isso daqui é bom se lembrar. Algoritmos, a forma a mais elaborada, a mais sofisticada da organização da atividade, são esquemas. Algoritmos são esquemas, mas os esquemas nem sempre são todos algoritmos. Hoje, com o desenvolvimento dos algoritmos, por causa da informática, sobretudo, a informática acelerou. A definição dos algoritmos remonta a muito tempo atrás, remonta praticamente aos gregos, aos árabes, porque algoritmo é um nome árabe, mas com a informática ela foi solicitada e foi usada para desenvolver mais algoritmos.
É muito importante. Mas temos que ver que não é ligada à informática, nem mesmo é ligada a um sistema de significantes. A divisão de que eu estava falando agora há pouco, o algoritmo da divisão. Eu vou dividendo, divisor, e faço uma cruz, e eu escolho, eu elimino zeros, eu escolho um quociente que vai me permitir continuar a divisão. Isso se chama de algoritmo. Mesmo se alguns dos algoritmos da divisão são muito complicados. Esses algoritmos são ligados ao sistema de numeração décimo. Não só porque pode funcionar com outro sistema não décimo, mas o fato é que os algoritmos não são ligados ao sistema de numeração. O conceito de algoritmo não tem nada a ver com o sistema de numeração. Portanto, as representações simbólicas, como a numeração, dá lugar a muitos algoritmos, mas a atividade, de uma maneira geral, pode ser também organizada através de algoritmos sem que haja necessariamente um sistema simbólico na base. Portanto, é isso daqui. O quadro é um pouco complicado, mas é a vida. Nós não podemos esperar tirar uma teoria e uma ciência da aprendizagem da educação se a gente não se defronte, não assume as dificuldades que podem encontrar as crianças, inclusive nos seus aspectos teóricos. Bom, eu vou dar outros exemplos de esquemas que são mais simples e que nos aproximam da matemática. O primeiro exemplo, aqueles que conhecem isso daqui, me desculpa por me repetir. Quando eu tenho uma boa ideia, eu exploro, eu uso, eu reuso, eu utilizo, enfim. Portanto, eu me repito muito, mas eu tenho que aceitar de me repetir quando eu achei finalmente um bom exemplo. Bom, vocês vão acompanhar meu gesto. Um, dois, três, quatro. Quatro. Um, dois, três, quatro. Quatro. Isso é um esquema. Esse esquema é o esquema da denominação, da numeração. Numeração. E para conseguir, ele pode ser um sucesso, ele pode ser um fracasso. Tem crianças que vão dizer rapidinho: 1, 2, 3, 4, 5. É muito rápido. Ou pessoas que não vão saber cardinalizar. 1, 2, 3, 4, quanto dá? E eles voltam a contar. 1, 2, 3, 4. Quanto dá? Quanto dá? 1, 2, 3, 4. E conta e recomeça a contar. Eles não sabem parar com o número cardinal para dizer: essa é a resposta. 4 é a medição cardinal de todo o conjunto que eu acabo de numerar. Bom, veja a organização desta atividade. Há os objetos, existem os objetos. Me desculpe falar de objetos. E há o gesto da mão e do dedo apontando. Há o gesto do olho que vai controlar o olho, controle, a cabeça mexe também. E há o gesto de pronunciar da voz. Com a voz. A correspondência deve ser biunívoca entre os objetos, o gesto da mão, do dedo, do olho e da voz. Se não se consegue essa correspondência, vocês não conseguem numerar as coisas. E as crianças que têm perturbações, que faltam ou que tiveram falta de oxigênio no nascimento, com paralisia cerebral, as coisas assim do nascimento, e crianças normais, até encontramos grandes dificuldades até 5 anos para fazer essas coisas simples. Portanto, uma das coisas, um dos conhecimentos em atos implícito na esquema da numeração é a correspondência termo a termo, unívoca, termo, objetos, gesto do dedo, da mão, gesto do olho, gesto da, e voz.
correspondência, mas não para por aí. A criança que conta 1, 2, 3, 4. E a gente pergunta, quanto dá? Ele volta a contar 1, 2, 3, 4 novamente. Ele não conceitualiza o cardinal, a medição do conjunto 4. 4 não é o último elemento, é também o cardinal de todo o conjunto. Carol Fusson, minha colega americana que falou muito, que trabalhou muito sobre a numeração, ela viu crianças repetir até 7 vezes a mesma atividade sem ter capacidade de resumir a informação, dizendo há 4 pessoas, há 4 objetos nesse conjunto, há 4 pessoas na raia. É um resumo da informação que supõe o conceito do número cardinal. E nunca uma criança de 4 anos vai dizer, eu tenho um conceito cardinal. Portanto, é um conceito em ato. Se trata de um conceito em ato. Me desculpa. E esse conceito em ato se baseia em teoremas em atos. Saber, a saber, não se deve contar 2 vezes o mesmo. Sem repetição, não pode haver repetições. Tem que contar todos exaustivamente, sem esquecer. Portanto, toda uma série de regras de organização se aplica a essa atividade. Agora, eu estou chegando a uma atividade de numeração mais complexa. Era em 98. No momento da Copa do Mundo de futebol na França, nós tínhamos previsto estádios. Não é um bom exemplo alegre para o Brasil. Me desculpa por isso, né? Nós tínhamos visto estádios de futebol, campos de futebol. E um dia, o comitê de organização da Copa discutiu de todos aqueles estádios que foram selecionados para a Copa. Eles foram julgados grandes o suficiente para receber o público que vem do mundo inteiro, Japão, etc., do Brasil, etc., etc. E ele falou, nós não temos estádio tão suficientemente grande. E alguém que estava em torno dessa mesa falou, mas na cidade de Nantes, não tem uma cidade que fica no sul do rio Loire, há na cidade de Nantes um estádio que me parece grande. Então o presidente do comitê fala, ah, que bom! O dia seguinte ele está telefonando para o diretor do estádio da cidade de Nantes, ele fala, quanto lugar tem no seu estádio? Quando e ele fala, eu não sei. Eu não sei quantas pessoas cabem no meu estádio. Eu não sabia. As vagas. Ele pagou 2 pessoas durante 2 dias para contar, para numerar os lugares disponíveis nas arquibancadas. E imagina, se esses imagens tivessem feito com uma criança de 5 anos que fazia 1, 2, 3, 4, 4, eles estariam ainda contando o número de vagas do estado de Nantes. Os adultos tinham outros conceitos em atos, outros recursos, graças a Deus. E, portanto, eu vou tentar fazer a lista destes recursos que os adultos usaram para contar as vagas. Faz parte das estruturas aditivas. Olha, o que que eles fizeram esses dois? Eles dividiram primeiro o trabalho. Você vai contar este lado e eu vou deste lado. E vamos adicionar tudo depois. Portanto, eles têm o teorema da divisão, da partilha e da o cardinal de A mais o cardinal de B e partilharam as coisas a serem contadas. Primeiro teorema. Segundo teorema. Eles têm a escrita, cada um pegou um pedaço de papel e colocaram os dois números na 787 mais 1000. Eles numeraram, adicionaram unidades, dezenas, centenas, etc. Segundo, organização racional da atividade ligada à numeração de posicionamento e o sistema de numeração. Muito bem, a criança de 5 anos não faz isso.
certaines raisons. Terceur système important, un bloc rectangulaire de ce type aussi. Quand toutes les vagues sont occupées, on ne peut pas numérer tout. Nous pouvons numérer un nombre de lieux par rail, un nombre de rails, 21, et on multiplie le nombre de vagues par le nombre de rails, et ainsi, on obtient. Voilà, bon, mais un théorème que les crianças de 5 ans desconhecem. Até 6 anos, 7 anos, desconheço também. E puis, il arrive quelque chose chega uma coisa prévu. Que não estava sendo previsto. En tout cas, pas bon, par le... Não pelo diretor. Non, pelos dois contadores. Um entende e outro não entende o que está acontecendo. A um certo momento, tem que contar as vagas num cantinho do estádio. Num cantinho, a um ângulo. Uma coisa triangular, mas quase, não totalmente. Um é mais jeitoso que os outros. Falou, você que é mais jovem, você sobe. Vocês têm que subir e contar a raia de cima e eu vou contar a raia de baixo e nós vamos fazer a média das duas e vamos multiplicar pelo número de raias. Alors, contar tudo, as raias de cima, a raia de baixo, fazer a média e multiplicar pelo número de graus. O outro diz, falou, você acha que vai dar isso certo? Ele não está convencido que é possível de numerar o número de vagas com esse método de média. Esse é um teorema em ata que é presente na cabeça de um dos dois contadores. E no trabalho vocês também encontram essa desigualdade de conhecimento das pessoas. Alguns veem relações onde outros não enxergam. E a noção de teorema em ata para fazer a diferença entre um esquema e um outro esquema, entre uma competência e outra competência, é decisiva, absolutamente essencial e decisiva. E se não houver essa distinção entre conceito em ato e teorema em ato, a gente não entende, porque percebemos que no caso da numeração das vagas do estádio de Nantes, que os conceitos são iguais nos dois contadores de vagas, mas que a ideia mesmo de fazer a média para calcular o número de vagas numa região triangular é conhecida por um e desconhecida de outro. É o esquema de um não é o esquema do outro. E, no limite, o outro poderia até dizer, não tenho certeza que o seu método funciona, eu vou contar tudo ao vivo. Vocês estão percebendo a importância dessas ideias de conceito? Do conceito em ata e teorema em ata. E isso se aplica a campos simples quanto à numeração, à contagem, e a contagem de um grande número de objetos. Voilà. Alors, ce sont des schèmes qui reposent são esquemas que se baseiam todos, não só no conceito em ato e teorema em ato, mas sobre uma organização da atividade. Vocês podem ver que o que eu fiz, fazer 1, 2, 3, 4. Se eu não fizer isso daqui, eu vou me enganar, eu vou estar errado. Se eu sou uma criança de 5 anos, se eu não tenho a correspondência termo a termo, se eu não tenho o cardinal, não sei numerar, não sei contar. E na matemática vamos encontrar isso daqui o tempo todo. Eu tentei aqui resumir as coisas em torno de grandes campos. Primeiro, as estruturas aditivas, de que eu vou falar amanhã. Por quê? Porque a adição e a subtração são muitas vezes consideradas como coisas muito elementares e, de fato, há dificuldades conceituais duradouras e inesperadas nos problemas de adição e subtração. Até o ponto que certas dificuldades vão ser um obstáculo à aprendizagem da álgebra. Au niveau du collège.
à nível do médio, o conceito de números negativos. Você sabe que as crianças têm dificuldade com o conceito de números negativos. Na história da matemática, os matemáticos por si só tiveram dificuldades. Não todos, mas até o século XVIII, uns não aceitavam ideias que podia ter números negativos. Eram médios de cálculos práticos, cômodos, mas não eram números. Não eram números. Por quê? Porque nós voltaremos amanhã sobre isso, porque a ideia de número é estreitamente ligada à ideia de medição cardinal, à quantidade discreta, e as medições, as medidas não são negativas, são todas positivas. Para introduzir uma ideia de medida negativa, tem que introduzir uma transformação ou na ideia ou fenômenos que não são da ordem da grandeza da quantidade de objetos. Portanto, há obstáculos para ampliar a noção de subtração a relações de transformações por causa das transformações das relações negativas. Portanto, essa é a ideia. O campo conceitual nessa situação, para tentar dizer quais são as situações mais prototípicas, quais são os prototipos. Vocês conhecem o conceito de prototipo, né? Nós vamos entender uma situação através de um caso que será um exemplo, um protótipo representativo. Por exemplo, o pardal é um pássaro, mas a avestruz não é um pássaro, a galinha também não é. O pardal, ele voa, ele canta, a avestruz não, e a galinha não canta, não. Então, tem propriedades que todos os passarinhos têm, mesmo se biologicamente, zoologicamente, são pássaros, são na classe de pássaros, até a avestruz e até a galinha. A ideia é que possa ter protótipos para situações é uma ideia totalmente compatível com a ideia de protótipo para classes de objetos, notadamente na classificação biológica, para animais ou para plantas também. Bom, voltaremos amanhã sobre o assunto. Nós temos que identificar as situações mais fáceis, prototípicas, essas situações, e depois passar para as dificuldades e ir até as dificuldades duradouras, que serão dificuldades para crianças de 15 anos, 16 anos, e até podem continuar sendo dificuldades para adultos. Portanto, vamos deixar de pensar que a adição é a mais simples de todas as operações. Não é verdade? Há casos de adição muito simples, sim. E há casos de adição super complicados. Amanhã nós vamos tentar ver os casos mais difíceis e vamos tentar ver como um aluno que não entende muito bem uma situação vai tentar, apesar de tudo, de fazer alguma coisa coerente, de coerente. E vamos perceber que as crianças, como vocês e eu, reagem com oportunismo e não mais com um pensamento sistemático. Se não havia pensamento sistemático, não haveria matemática. Mas se só houvesse um pensamento sistemático, nós não compreenderíamos e não poderíamos nos adaptar a situações novas, porque situações novas é a contingência. E na contingência, eu faço tudo o que eu puder. Eu faço coisas até irracionais, mas eu enfrento tudo para fazer alguma coisa que vai me permitir entender uma parte da situação. Esse é um fenômeno profundo da escola. Na escola, que as crianças vão fazer tudo irracionais, aparentemente, mas que são importantes do ponto de vista da sua faculdade de adaptação. Eu vou dar exemplos amanhã, que eu vou analisar em detalhe, para justamente é um desafio
alegria total. Como podemos aceitar deixar as crianças fazer bobagem? No limite, a gente pode dizer, não, vamos pará-los, vamos dizer como fazer para eles. Não, temos que deixar as crianças dizer e fazer bobagem. Não sempre, mas temos que deixar eles andar do seu próprio jeito. Por quê? Porque eles têm as condições da adaptação. A condição da adaptação é a exploração. E a exploração contingente. Eu encontrei na minha vida, eu não tinha previsto tudo que eu fiz. Uma boa parte que eu fiz nas grandes escolhas da minha vida foram contingências, ligadas a contingências, ligadas a oportunidades que surgiram. Eu fiz minha tese com Piaget. Eles me pediam para participar do conselho pedagógico da introdução das matemáticas modernas numa escola. Fui, me interessou, peguei essa linha. Piaget foi muito surpreso de que eu não trabalhasse, que não trabalho sobre o que ele me tinha ensinado, sobre que me interessa a gestualidade da mímica. E eu mudei de orientação, e não é a primeira vez, não é a última também. Eu entrei nas minhas pesquisas da adição e subtração com ideias falsas. Eu entrei com ideias falsas. Eu tinha direito de ter ideias falsas como pesquisador. Você tem que aceitar que as crianças também têm as ideias falsas quando eles estão à frente de um problema aritmético. Portanto, não se pode pegar o pé da letra o que eu estou dizendo e que o tradutor está traduzindo também, né? Mas vocês têm que melhorar seu julgamento, seu raciocínio, né? E vocês não devem deixar as crianças fazer qualquer coisa, mas aceitem que haja uma diversidade de exploração do mundo e da matemática. E depois vocês vão perceber que há um enriquecimento do patrimônio, eles enriquecem seus recursos e a construção da racionalidade é bom, mas não é possível se não se amplie o patrimônio de recursos que podemos utilizar perante uma situação. Tá? Do modelo dos pais, dos avós, da comunidade em que estavam inseridos as crianças, era muito mais importante do que hoje. A repetição tem um papel importante hoje também, mas nós temos que admitir que os indivíduos têm muito mais responsabilidades na inovação em relação ao processamento de situações novas. Ao ponto de que, numa empresa, eles procuram com uma abordagem de procura de competências, eles incentivam homens e mulheres através de pequenos grupos, através de departamentos internos, a inovar, a desenvolver as competências, porque estamos numa sociedade de competição. Quem sabe, exagerada, desenfreada, competição, mas nós é impossível suprimir essa competição, não é possível. Portanto, se não se amplia seu repertório de recursos, vocês não terão capacidade de enfrentar essa competição. E esse repertório de recursos é, em primeiro lugar, é um repertório de esquema, de formas de organização, de atividade. Muito obrigada. Se vocês tiverem perguntas, vocês podem fazer agora. Temos um tempinho para discutir, conversar. Eu posso também propor o seguinte, que amanhã vocês reflitem sobre o problema de adição. Por exemplo, na forma seguinte, vocês imaginam três problemas de adições com pequenos números, não números decimais, não, frações, não. Três problemas de adição. Com a intenção que dois vão ser parecidos
com a estrutura parecida, é uma estrutura diferente. Dois que se parecem, dois problemas que se parecem, um que vai ser diferente. E nós vamos juntar, compartilhar todos esses problemas para analisar se nós conseguimos ver todas as diferenças possíveis. Nós vamos refazer a mesma experiência no final da semana que vem, na semana futura, para ver se justamente temos capacidade de imaginar maiores diferenças e similitude entre os problemas. Do ponto de vista da estrutura, né? O que eu chamo de estrutura? É de que relação se trata? Onde está o problema? Quais são os dados? Uma adição simples, dois dados é uma pergunta, é um problema de adição. Podemos fazer a mesma coisa para a subtração. Três problemas de subtração, né? Dois que se parecem parecidos e um que é diferente, que é totalmente diferente dos outros. E se a gente refletir juntos sobre esse problema, nós vamos caracterizar, perceber diferenças significativas importantes para as crianças. Importantes para você também. Mas nós passamos, nós deixamos isso do lado, nós não percebemos mais nada. O problema é que quando aprendemos, desenvolvemos competências que permitem apagar as diferenças. Achamos que está tudo igual, é a mesma coisa. Enquanto que a criança, ele acha tudo diferente, ele acha que cada coisa é uma coisa, bem diferente. E Vygotsky, que retomou uma ideia de Piaget, que ele próprio utilizou do Caparel, Claparède, Piaget, Vygotsky dizem, nós tomamos consciência da diferença do que das similitudes. Olha, essa daqui é uma questão muito interessante. O que faz com que dois problemas se parecem? O que faz com que um problema é diferente dos outros? Si vous avez des questions, perguntas? Vocês podem formular agora, mas também pode preparar perguntas para serem respondidas amanhã. Eu tenho consciência que eu fiz um discurso generalista, tá? Mas é normal tentar introduzir a totalidade dos conceitos e de exemplos. Amanhã eu vou concentrar-me nas estruturas aditivas, problema de adição e de subtração. Tá?